as condições da cidade, não é mesmo? Decidi mostrar como é que eu faço aqui, porque às vezes a gente tem que viajar e é isso aí que acontece. Então, estou aqui com a minha necessaire, que vocês já conhecem, da Mulher Maravilha, indo assistir Avengers. E nada que ver, né? Mas enfim, bora lá começar. Uma dica que eu dou é que pra você fazer maquiagem no carro, você mais ou menos tem que já saber o caminho que você vai, porque aí você sabe qual é o momento que você tem pra passar a base, pra passar o rímel. E eu já conheço de cabo a rabo este caminho que estamos seguindo, então eu vou começar logo aqui pela minha pele. Eu vou passar esse hidratante da Avon. Ai, tô triste que tá chacoalhando. Já tá na avenida principal, então ela é mais tranquila. É uma autopista, não é uma avenida principal. Enfim, eu vou aproveitar pra passar minha base logo. A base que eu vou usar é essa daqui da Maybelline, que, né, existe desde que esse canal começou. É a única que eu tenho, tanto é que já não tem mais nada. E tenho que dar tempo de passar meu rímel aqui também, porque é a melhor hora pra poder fazer. Esperei secar o hidratante do rosto pra poder passar a base. Eu acho que fixa melhor a base assim, não sei. Pois, agora vou usar meu novíssimo, olha, novíssimo esse. Com esse pincelzinho aqui, ó, que veio na minha paleta falsificada da Urban Decay, que comprei no AliExpress. Olha como ele é novíssimo. Playboy, ó.
Eu não vou passar nada nos cílios de baixo, que é pra não me arriscar. Então eu só vou caprichar nos cílios superiores mesmo. E pra limpar toda essa sujeira que ficou aqui do meu olho, hoje eu não trouxe, eu sempre ando com contonete, mas eu não trouxe. Então eu vou usar só o pincelzinho que eu usei pro corretivo. A sobrancelha, né? Porque uma sobrancelha penteada muda muito a maquiagem. Sempre pra cima, né? Bem Alice Salazar. E pra boca eu vou passar um pouquinho aqui desse batom, que ele é mate, é da Xtreme, acho que é uma marca daqui. Acho que no vídeo a cor fica muito mais bonita do que pessoalmente, não sei porquê. E do outro lado dele ele tem um gloss. E na minha infância toda eu evitei usar gloss porque eu tenho a boca muito grande. Então todas as minhas amigas tinham aquele glossinho da Avon, que era febre, sensação, eu queria muito ter. Mas eu passava e a minha boca ficava 10 vezes maior que o tamanho dela. Mas hoje eu não me importo mais. Quem achar ruim que acha. E foi isso. Fiz a maquiagem em 15 minutos. Espero que vocês tenham gostado dessa correria dos truques. E, bom, se você gostou, já sabe o que tem que fazer, né? Deixa o like aqui. Também passa lá no meu Instagram pra conferir mais coisas que eu sempre posto por lá, coisas engraçadas. Que eu me acho uma pessoa muito engraçada, sabe? Só besteira. Mas é isso. Um beijo, a gente se vê nos próximos vídeos. Deep underwater is where I left my love. Clean at the surface, shallow to the touch.